Fala aí pessoal, beleza? Hoje eu vou estar fazendo um unboxing desse... Opa, tá aberto já? Eita. Já tá aberto já. Unboxing desse suporte aqui da LG. E vou fazer a montagem do meu setup com esse suporte aqui. No caso aqui temos o suporte VESA. Tem uns pininhos aqui, não sei para que serve. Aqui temos as coisinhas para amarrar os cabos. E aqui é a parte que prende na mesa, né? Que é no estilo Morsa. E aqui os parafusos para prender, no caso. Esse aqui é como qualquer, e aqui é o jeito que monta. Tá. Agora eu vou pro time-lapsezinho para montagem do setup. Bora lá. Bom galera, vou finalizando o vídeo por aqui. Esse foi o jeito que ficou no setup. Ainda tem algumas coisas para ajustar, tipo essa área de trabalho aqui que tá bem organizada. Vou mostrar um pouquinho do meu setup, que também meu teclado é o Fortrack K5. O mouse que eu tô agora é o Asus TUF M5, T5 é o fone de ouvido deles, se não me engano. Mousepad é um Goliath, acho que é, se não me engano, da Razer. Esse outro mousepad é da Nemesis. Monitor é aquele famoso. Bom, tá aí no canal aí, se vocês querem ver o vídeo dele, tá aí no canal. Vou deixar o link na descrição aqui também. Esse monitor aqui é o 22 E310, né? De 21,5 polegadas. O meu gabinetezão aqui, o PC aqui, ó. Também tem vídeo da montagem dele ali. A organização de cabos ficou assim. Tentei ao máximo. O fio aqui que tá vindo aqui é do meu fone de ouvido. Ali do meu celular para carregar. Ali tem alguns acessórios. E minha cadeirona aqui. Husky paga nós. Bom galera, finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Fui!